I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide. Bonitas e bonitos, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Iniciando mais um vlog aqui no canal. Bom, gente, hoje é segunda-feira. Como vocês já viram aí, coloquei roupa pra bater. Aí o tempo começou a nublar, gente. Tomara que não chova. Vou dar um jeitinho na casa também, fazer almoço, compartilhar com vocês a minha rotina, que eu sei que vocês gostam muito desse tipo de vídeo. Então, ó, já deixa aí bastante like. Vem comigo conferir. Vou começar aqui pelo quarto, dar um jeitinho, né? O chão, ontem eu deixei o aspirador robô aqui trabalhando. Vou deixar até o videozinho dele aí. Aí eu já deixei ele aspirando, né? Hoje eu só vou passar um cheirinho com o mop. Olha só que folgada, não pode ver uma cobertinha que já fica querendo dormir. Quem tem pincher, gente, eles são sim sonolentos. A minha pituca é muito sonolenta, adora uma cobertinha, adora dormir. Né? Né? Aí eu vou trocar roupa de cama também, que já tá na hora. Vou tirar esse lençol de elástico. Tirar o pó ali dos criados mudos também. Memel? Memê! Memê! Quem tava com saudade da pituca? Tem uma mulher que falou que tava com saudade da pituca no último vídeo. A pituca aqui, gente! Take me out to California. Take me out. The day is coming to an end, and my eyes are drawn to southern skies. And all the while, I was trying to pretend the promised land was there beyond the great divide. But I'll be coming, coming home soon. Yeah, I'll be coming. Take me out to California, where the sun is always high, where the streets are paved with gold and no one ever gets old. I'll be longing for that day till you come and take me home. California, California, here I come. I've seen it all upon the silver screen, the happy faces and a sign. The wine is flowing and the fields forever green, and all your hopes and dreams will always be fulfilled. So I'll be coming, coming real soon. Yeah, I'll be coming, coming real soon. So take me out to California, where the sun is always high, where the streets are paved with gold.
words on repeat. I will break like a twig right under your feet. Don't you say that you didn't want me. You turned me upside down and then you aqui no chão. Eu vou passar o Ajax, gente, de citronela. Nossa, é muito cheiroso esse desinfetante. E é bom que espanta mosquito. Na cozinha é ótimo pra espantar as moscas. Quer ter citronela, né? Bonitas, ó, quarto cheirosinho, limpei o chão, ó, forrei a cama, coloquei essa colcha aqui, deixei a cama bem bonitinha, né, eu amo essa almofadinha que a Dente de Leão fez personalizada com meu nome quando Éder, Sabrina Éder, coloquei um pelego aqui, ó, pra enfeitar, hoje a caminha tá rosa, mudei a decoração aqui também, coloquei novamente, gente, esse aromatizador aqui, aqui tem aromatizador e aqui tem álcool em gel, ficou lindo, ó, ele tava lá na sala, aí eu coloquei aqui no quarto de volta. Aí ali o porta-retrato, aqui essa cestinha. Aí tem o tripé, o desinfetante, o mop, depois eu vou levar lá pro corredor. Pra finalizar, eu vou colocar essa água de cheiro aqui, ó, da Estrela Aromas. Assim, gente, ó, sempre que você arrumou a cama, você espirra. Nossa, fica muito cheiroso. Vou espirrar aqui na cortina também. E eu usei, ó, essa misturinha aqui, que já tem receita no canal. É pra limpar os móveis. Eu vou deixar aqui na descrição. Tem um vídeo com várias misturinhas, gente, top de limpeza. Essa daqui é a que tem lustramóveis. Bonitas! Eu tenho uma novidade pra contar pra vocês. Gente, eu tô tão feliz, mas tão feliz. Não sei se vocês perceberam, mas a qualidade do vídeo melhorou. Por quê? Por quê? Porque eu comprei outra câmera, gente. Graças a Deus. Deus abençoou, gente. Deus preparou um dinheirinho. Comprei outra câmera. Vou mostrar ela pra vocês. Ó, gente, a minha bonitona aqui. Agora eu tô filmando com o celular. Então essa daqui, ó, é a câmera nova. O Eder foi pra São Paulo no sábado. A trabalho, aí ele passou lá e comprou. Gente, ai, não vi a hora de gravar com a minha câmera nova. Ó,
Certinho, ó, não tem mais o erro. Aí aqui tá a caixinha. Tem duas caixinhas porque é da antiga, né? Daqui, gente, ó, é a caixinha da nova, ó. Aí aqui tem o carregador, o cabinho. Eu nem tô usando o carregador novo porque eu já tinha da antiga, eu tô usando tudo da velha. As baterias também, aí se por um acaso acontecer algum probleminha, né? Aí eu substituo. Aqui, ó, onde o Eder comprou lá na Chique Foto e Vídeo. Vai estar aqui na descrição para quem quiser comprar lá também. Aqui a nota fiscal, ó. Foi R$ 2.900. Ó. E aqui o manual de instruções. Ai, gente, tô tão feliz. E aqui é a quebrada. Ó, ela tá aqui dentro. Ó. Ó. A outra, tem uma aqui e uma aqui. Mas depois eu vou levar lá pra arrumar. Vou ver lá se compensa. Pra levar pra arrumar. Aí eu fico com duas. É bom porque se acontecer alguma coisa com uma, tem a outra reserva. Se for viajar também, aí o Eder fica com uma, eu fico com outra. E eu tô muito feliz, gente. Muito feliz mesmo. É, eu tava um pouco incomodada, porque às vezes eu gravava com o celular e ficava a imagem um pouco ruim. A câmera que eu tinha, ela é ótima, tadinha. Eu falei mal dela na maioria dos vídeos. Mas pra filmar, assim, vídeo parado, quando é vlog, ela perde muito foco. Mas ela quebrou mó galho, me ajudou bastante. Mas Deus é maravilhoso, gente. Deus realiza sonhos. É só você ter fé e pedir que ele prepara. Ele preparou outra câmera, eu tô muito feliz. Agora a qualidade melhorou, né? Uma nova conquista aqui pro canal. Quando você acha que é impossível, Deus vem e torna possível. É só você acreditar e nunca perder a fé. Nunca perdi a minha fé. Mesmo sendo pequenininha, fraca e errante, Deus me abençoou. Então, você que tá aí desmotivada, tá sem fé, coloca mais fé aí no coração que Deus prepara tudo, gente. Deus é maravilhoso. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations. Oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanted to give up 'cause nothing was changing. But with you it's so clear. E pra limpar o espelho, não tem nada melhor, gente, do que vinagre e papel toalha. É ótimo. Sabe o que você faz, ó? Você pega um pedacinho do papel toalha, umedece assim, ó, com vinagre de álcool e passa. Sai todas as manchas, todas as sujeiras e não fica o espelho embaçado.
Depois, ó, é só vir com papel toalha seco, ó, e passar de novo. É top. Now that you're here, I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Myself, and I'm thinking out loud, we won't need nothing else for the rest of our time, and I know it so well, I will always be by your side. Cause you... Pra finalizar, eu vou passar o Ajax de citronela aqui também, ó, no chão, pra ficar cheiroso. All the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel... Banheiro limpinho. Eu sempre deixo aquela vassourinha ali, gente, porque quando eu tomo banho, o Ed, a gente já combina. Depois que eu tomo banho, dá uma esfregadinha, puxa, né? Pra não ficar com craca ali no box. Gente, o meu vaso sanitário tá sem a tampa, porque quebrou. Eu tenho que ir na loja de material de construção comprar. Fica feio assim, mas quebrou, gente. Faz parte, né? Aí eu coloquei esse joguinho de tapete aqui no chão, ó. Que bonitinho. Só não deu pra colocar na tampa do vaso sanitário porque tá sem, né? Aqui, ó, a pia limpa também, ó, o espelho, ó, sem nenhuma mancha. Aí aproveitei e dei uma limpadinha aqui também no lixo. Coloquei esse difusor de varetas da Companhia da Terra. Gente, que difusor cheiroso. Esse daqui tem cheirinho de capim-limão. Então combina muito com o banheiro. Ó, esse porta sabonete líquido é da Estrela Aromas. Ó, que bonitinho ficou. Vou dar um pouquinho a decoração, né? Tirei aquele vasinho vermelho, coloquei esse verdinho. Ó, ficou lindo. Então, tudo limpinho aqui no banheiro, ó. Banheiro limpíssimo. Aí eu faço essa limpeza todos os dias, gente. Meu banheiro fica sempre limpinho, cheiroso. E uma vez na semana eu faço aquela faxina pesada que já tem aqui no canal, né? Que eu compartilho com vocês. Aí eu vou fechar a porta aqui para as cutucas não aprontarem, né, gente, no banheiro. Vocês têm esses cabelinhos assim, gente? Ó, eu tenho esses cabelinhos aqui e às vezes eles ficam me atrapalhando, ó. Toda hora eu tenho que estar ajeitando eles. Acho que é cabelinho que nasceu novo, né? Sei, né? Gente, agora eu vou fazer o almoço, porque eu tô amarela de fome. Vou começar a preparar um almoço. Vai ser um almoço bem basiquinho, mas muito gostoso. Bem gostosinho, gente. Eu vou fazer um creme de mandioca ou macaxeira. Como é que chama aí na cidade de vocês? Aqui chama mandioca. O que que acontece? Essa mandioca minha mãe cozinhou ontem e aí ela viu que a mandioca não ficou tão macia, né, gente? Era uma mandioca um pouco dura. Aí ela falou, ai, pra comer não dá, que tá muito dura. E ela não cozinhou na pressão, ela cozinhou na panela normal. Aí eu falei, não, mãe, nada se perde. Daí que eu vou fazer um creme de mandioca com carne seca, é uma delícia. Aí ela me deu, porque ela foi viajar, né, gente? Ela falou, ah, vai ficar lá na geladeira, vai estragar. Eu falei, então, manda pra cá. Gente, aqui acho que tem aproximadamente meio quilo de mandioca.
Aí aqui também tem meia cebola. Eu tô usando a cebola roxa porque é a única que eu tenho em casa, tá? E 3 dentes de alho, eu vou triturar aqui nesse triturador. 1 vidro de leite de coco, requeijão. Aqui, ó, tem 400 gramas de carne seca. A carne seca já tá desfiada, cozida e dessalgada, tá, gente? Vou usar também chimichurri e colorau. Aqui na panela eu vou colocar o azeite. Se você quiser fazer com óleo, tá, gente? Aí cada um faz do seu jeitinho. Vou colocar o alho e a cebola. Olha só como fica bem picadinho. Vou ficar mexendo aqui até a cebola e o alho fritar. Não fritar muito, né, gente? Mas dá uma leve dourada. Agora eu vou colocar uma colher de chá de colorau. Meu fogo tá tão baixo, eu acho que o gás tá acabando. Ó, que baixinho. Vou pôr um pouquinho de água aqui também, ó, pra ajudar a dissolver. Agora eu coloco a. Agora eu vou colocar a carne seca. Tá nervosa, Mel? Tá? Tá nervosa? Vou colocar também uma colher de chá de chimichurri. Aí eu vou deixar a carne cozinhando aqui, mais um pouquinho. Ela já tá cozida, né, gente? Mas só mais um pouquinho pra ela pegar o gosto dos temperinhos. Agora é o seguinte, ó. Aqui no liquidificador eu vou colocar a mandioca cozida. Então se você fizer mandioca e por acaso ela não ficar muito molinha, gente, faz esse creme de mandioca. É uma delícia, o creme de macaxeira. Vou colocar aqui, ó. Vou pôr também 1/2 vidro de requeijão. Se você quiser, você pode colocar o creme de leite no lugar, tá? 1 vidro de leite de coco. E vou bater tudo aqui, ó, até misturar bem. Ó, gente, fica assim. A câmera descarregou e não filmou batendo no liquidificador. Mas aí, pra ajudar a bater, eu coloquei um copo de leite integral, tá? Porque, como eu falei, a mandioca tava muito dura. Se você for fazer essa receita, faz com uma mandioca mole, tá? É que eu quis aproveitar a mandioca. Agora, gente, ó, eu vou acrescentar aqui o creme. De leite aqui, ó. Vou misturar. Porque como eu falei pra vocês, a mandioca era um pau. Muito dura. Aí ele não fica muito cremoso, né? Mas aí eu vou colocar leite aqui, ó. Agora eu vou deixar cozinhar mais um pouquinho. Então, gente, ó, prontinha.
Bora, bora comer. Rendeu bastante. Nossa, um panelão. Aí eu vou congelar. E aí eu vou descongelando as porções quando eu sentir vontade de comer. Agora eu vou almoçar. Ó, o creme de mandioquinha tá feio, mas tá gostoso. Eu garanto. Aí eu coloquei umas torradinhas aqui também, ó, pra molhar e comer junto. Gente, tá muito bom. Eu não coloquei nada de sal. Porque a mandioca já foi cozida com sal, tá? Mas eu acho que o sal tá no ponto. E a carne seca, por mais que a gente dessalgue, sempre fica com um pouquinho de sal. Ó, gente, já coloquei aqui nos potinhos. Aí é só colocar no congelador e quando quiser comer, né? Descongela e come. Esse daqui eu vou separar dois que eu vou levar pra minha mãe. Falou, ó, mãe, a mandioca dura que tu me deu. Fiz um creme de mandioca. Uma delícia, gente, ficou. Já enchi o bucho, tô abastecida. Agora eu tô descansando um pouquinho aqui no sofá, né, gente? Pra poder depois limpar a cozinha. E saco vazio não para em pé. Ai, petitinha, bonitinha, bonitona, bonitona. Vai lá, buscar. Lá, Puizy, é lá. A Pituca não gosta muito de brinquedo, não. Agora é a Mel. Vai. Maridão chegou. Vai lavar a louça, limpar a cozinha. É nóis. Vamos lá, amor. As fofoqueiras. Ai! E tu que a mãe vai me ajudar também. Colocar uns paninhos em cada patinha dela, né? Pegando no chão. Ai, gente, depois que vocês almoçam, bate uma preguiça em você. Depois que você almoça, bate uma preguiça. É mim não. Não? Ele bate. Dá até pra cochilar. Nada, se tirar um cochilinho em 10 minutinhos, já era. Acaba o dia. Só porque o Ed tá estendendo a roupa, tá chovendo. Olha só, brincadeira. Direto comigo. A gente nem tá estendendo no varal ali do meio. Tá estendendo todo esse varalzinho aí pra não ter o perigo de voar, molhar. de molhar tudo, ficar com cheiro de cachorro molhado. Você deu uma. Eu não faço teste. Aí, gente, pra não ficar com cheiro de cachorro molhado, eu vou espirrar essa misturinha aqui, que eu uso no sofá, mas é ótimo. Tem amaciante, água e álcool. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without you know.
sugar. Tell me what you wanna do. I think we're part of something bigger. And now my mind is filled with you. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Baby, without. Ó, gente, fogão limpinho, agora eu deixo um pouquinho assim aceso pra secar, né, bem as tampinhas e não ter o perigo de enferrujar. Dá uma geralzinha na pinha, vou passar esse Ajax aqui, ó. Limpa, brilho, limpeza, brilho e perfume, eucalipto e maçã. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you. Thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars, the ones that healing. You're so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. Então vou ajudar a Pimpolho a lavar aqui a chão da cozinha. Colocar uma tampinha de Ajax. Um pouquinho de detergente. Então, gente, eu gosto de lavar assim, de jogar no chão, esfregar. Ficou bom. I'm thinking of you. I'm thinking of you. I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. I know it's too late. I'm out of time. Tão bonitas, olha só, cozinha limpinha, cheirosa. O maridão caprichou aqui, gente, ó, no chão. Lavou, né, gente, melhor ainda. Eu só ia passar o mop, ele falou, não, deixa que eu lavo. Então, né, falei, pode ficar aí, meu filho, aproveita. Ó, gente, tudo limpinho, organizado, um cheirinho muito bom de limpeza. A bancada aqui também, gente, ó, limpinha. Passei o Ajax, depois finalizei com lustramóveis, olha só, fica tudo brilhando. As plantinhas. Coloquei as espátulas aqui, ó, nessa botinha verde. Ó, acho que ficou legal, gente. Só que a botinha tá um pouco pequena pro tanto de espátulas. Depois eu quero ver se eu acho um cachepozinho maior. A sala lá, ó, já tá limpa também. Então, esse foi o vídeo de hoje. Deixa aí bastante like. Muitas beijocas. Fiquei com Deus e tchau!